A sua padaria está pronta, Tarben. Vai deixar nosso banquete mais caloroso. Eivor, isso é uma gentileza. Espero poder retribuir um dia. Você está entre amigos aqui. Não é necessário. Não é por necessidade. É um desejo. Eu lembro das coisas boas que as pessoas fazem por mim. Para aquecer meu coração quando... Já que gentilezas são tão raras de se ver. Mas tem uma coisa também, se tiver um momento. Um vendedor de grão se instalou um rio abaixo. Eu quero trazer meia dúzia de sacos para casa. Mas preciso de mais um par de mãos. Eu posso dar uma mão. Fico aliviado. Não estou a fim de pedir para o Holger. Tarben, o que trouxe você para o nosso clã? Sua reputação. Ouvi falar que um bando de guerreiros veteranos de batalha e bons de copo tinham chegado na costa. Disseram que se instalaram no centro da Mércia, aceitando qualquer encalho, rebotalho e gente esquisita que chegava nas docas. E isso te interessou? Mais que tudo. Sempre tive um lado andarilho. A ideia de me estabelecer em um acampamento agitado pareceu um bom meio-termo. E sendo um padeiro, sabia que os meus serviços não seriam dispensados. Não pensei que fosse um padeiro quando nos conhecemos. Você tem a cara de quem manuseia um machado. Eu ouço muito isso. Mas seu único ofício é o de padeiro, não é mesmo? Sempre gostei desse trabalho. E eu sempre fui bom nele. Mas quando não consigo trabalhar com isso, vou me virando com o que consigo. Desde que eu possa usar as mãos. Bom, isso nós temos em comum. Sune, seja minha guia. Sim, sim, estou vendo vocês. O que eu posso... É você? O que está fazendo na Mércia? Juntando grãos. O total para 30 pratas, se você tiver. Eu posso pagar. Certo. Bom, pegue o que precisa e vá andando. Isso deve ser o bastante. Muito obrigado. Sem problema. E você... vê se toma cuidado aí na estrada. Sim. Você compra sempre dele? Ele parecia meio surpreso quando te viu. É mesmo? Bom... Pode ser que ele conheça alguém parecido comigo. Homens grandes e barbudos não estão em falta por aqui, não é? Creio que não. Sobre a sua pergunta de antes, o que eu faria se não fosse um guerreiro? Eu te pergunto a mesma coisa. O seu maior desejo é fazer pão? Por acaso tem algo errado em querer fazer pão? Os romanos faziam pão. Os egípcios faziam pão. É um bom ofício. Mas é o seu chamado? Diria que meu chamado é alimentar as pessoas. Ser útil para quem é importante para mim e com quem se importa comigo. É a minha alegria. Falando assim, é um trabalho nobre. Se é nobre, eu não sei. É simplesmente o que me faz levantar de manhã e que me dá um propósito para o resto do meu dia.
Precisa de ajuda com os grãos? Não, não precisa. Eu cuido do resto. Vou levar para dentro e colocar onde eu quero. Como quiser. Foi bom conversar com você, Tarben. Uma distração agradável. Igualmente, Eivor. Agradeço a sua ajuda. Que bom te ver. Mais uma. E só porque todos vocês... Preciso ir andando agora. Tchau. Até a próxima, Eivor. Sim, sim. Mais uma. E só porque todos vocês têm tanto bom gosto. Agora essa começa muito tempo atrás. Em um oásis do deserto, muito longe. Um lugar com mistérios, maravilhas e um templo de um deus oculto. O guardião deste templo era um homem orgulhoso. Ele não era rei, mas parecia ser um protetor de uma sabedoria sagrada. E este protetor tinha uma esposa, uma erudita, que passava os dias lendo tomos antigos e decifrando os segredos do deserto. Eles tiveram um filho juntos. Eivor! Olá! E todo o seu saber e aptidões, o menino seria uma união do amor deles. Mas então teve um dia que o rei daquela terra chegou para tomar o templo para si. O protetor resistiu. Na batalha que se seguiu, o menino foi morto e o templo foi tomado. Repletos de tristeza, o protetor e a erudita se separaram. Um rei que mata uma criança é um ergue. Eles tinham que matá-lo. Pois é. Mas por muito tempo, o protetor e a erudita seguiram caminhos solitários, buscando uma forma de vingar seu filho. Mas na solidão, eles encontraram apenas angústia e sofrimento. Isolados, só lhes restava chorar e fustigar o próprio destino. Depois de anos em vão, eles se reuniram mais uma vez para lamentar o fracasso. Eles se abraçaram como na juventude. E nesta reunião, perceberam o que estava faltando. Apenas a união que havia gerado seu filho levaria à vitória dos dois. Então o protetor ensinou a erudita a lutar, cavalgar e procurar, enquanto a erudita ensinou ao protetor sabedoria e conhecimento profundo. Treinando e estudando, os dois se tornaram inseparáveis, movendo-se, comendo, dormindo como um só. Nunca eram vistos sem o outro. Até que um dia, eles se encontraram na encosta. Tinham aprendido tudo o que podiam. Ela com ele. Até mais tarde, colega. Volte logo. Eles se encontraram na encosta. Até que um dia... Eles se encontraram na encosta. Até que um dia... Obrigado pelo bom trabalho, Eivor. Agora temos uma peixaria de verdade aqui. Você que está no comando? É o meu avô, na verdade. Mas ele diz que o melhor jeito de aprender responsabilidade é trabalhando. Além disso, cá entre nós, eu sou melhor nisso. Tem um jeito com o público, sabe? Sei. É bom ter você conosco. Vocês dois. Até que um dia, eles se encontraram na encosta. Tinham aprendido tudo o que podiam. Ela com ele, ele com ela. Eivor. Ah, olha a dentinho aí. Eivor. Petra.
Você está com um olhar que calaria até um trovão. Algum problema? Não, não. Está tudo bem. É só que eu... Bom, não é fácil. Vá em frente. Estou ouvindo. Bom, eu realmente gostei das horas que passei com você, Eivor. Diria que adorei. O que estou tentando dizer aqui é... Eu gosto de você, Eivor. E queria ter algo mais com você. Pensei que a gente podia, sabe, ficar junto. Me desculpe, Petra, mas eu já tenho alguém. Eu sabia disso. Eu estava esperando que... Ai, como eu sou boba. Não tem problema. Está tudo bem. Na verdade, estou feliz. Bom, pelo menos você sabe o que eu sinto por você. Quem sabe... Bom te ver, meu bem. A notícia do nosso assentamento em expansão chegou a ouvidos distantes. Então olhe por aí. Vai encontrar novos rostos. Quero ver o mapa da Aliança. O Haitham me pediu para viajar para Lundam. O que você sabe sobre lá? Cidade indômita que o Halfdan, filho de Ragnar, tentou reivindicar anos atrás, mas ela resiste a todas as tentativas de domínio. O Haitham alega que a cidade está tomada por uma seita estranha, a Ordem dos Anciões. Ele me pediu para rastreá-los e matar todo mundo. Se fizer isso, talvez ajude o povo honesto de lá e a gente ganhe aliados no processo. Em uma cidade tão caótica, vale a pena tentar. Chegue pelo Portão Norte e questione as pessoas. Farei isso. Ótimo. Aguardo seu retorno. Eivor, que bom te ver. Como está, Tove? Aguentando firme? Bem melhor agora, acho. Sinto saudade do Sven todos os dias. Mas ele está aqui comigo. Sua Rugar contida em cada desenho. Acreditar nisso ajuda. Que bom saber. E fico feliz em me oferecer como sua primeira tela. Ótimo. Vamos começar. O que é que você faz mesmo? Se quiser fazer outra tatuagem um dia, me procure. Inspirações também são bem-vindas. Pode trazer qualquer desenho que você achar. Preciso tomar meu rumo. Adeus. Tchau, Eivor. Tinham aprendido tudo o que podiam. Ela com ele, ele com ela.
Onde você vai, a luz do sol não chega. Vá se afogar em peles de serpentes. Seu nome, junto a carrancas, morte ligeira, seja qual for, está maculado para sempre. Meu nome é Horsa. Deixei prata na porta de casa. Por favor, faça com que seja esbanjada em frivolidades. Sejam meus olhos, Sunny. Ah!
guardas daqui são atentos. Mostra o que tem adiante.
Vá, olhos meus. Errada. Preciso chegar ao outro lado. Passe os olhos pela terra, meu amigo.
De Lundão. Talvez encontre um oficial digno. Calma aí! Peço que tenham paciência. Vamos arrumar essa bagunça rapidinho. Fiquem calmos. Aqui está. Aguente, mestre Rami. Logo vão seguir o baile. Você é tipo um pastor, não é? Às vezes parece, sim. Posso ajudar em algo? Quem governa esse burgo? Gostaria de falar com ele, se possível. Ah, o governador Trigger. Um danês justo veio para London faz 4 anos. Trigger? A maior parte do tempo ele está na antiga vila, lidando com tudo que é tipo de canalice. Estou! Era parte dele, da colheita de verão, seu bosta. Hã? Por que a demora? Estamos conversando. Senhores, os fazendeiros da Mércia já pagaram seus encargos. Se Árvigos quer mais, ele pode solicitar. Solicitação? Bom, pode falar pro velho comerciante de lama. Que se ele quiser maçãs, que pegue com a boca. Isso pertence ao mestre Ramsey. Tenta pegar! Que imundice! Tenta pegar!
ninguém, hein? Vou usar o seu rosto! Pai do céu, você luta como se o diabo tivesse roubado seu pão. Você também dá uns socos pesados. Road, seja bom e anote os nomes dos que pagaram o imposto de alimentos, sim? Certo. Você tem tratativas com o governador Trigger, não? Terei tratativas com quem puder oferecer uma amizade com o Clã do Corvo. Se essa pessoa é você, melhor ainda. Ah, não. Trigger é quem procura. Sou Bailo da parte ocidental de Lundan. Mantenham as coisas justas e em ordem. Bailo parece ser um nome meio esquisito. Bailo é o título, desculpe. Meu nome é Stowe. Stowe de Lundan. Leve-me até seu governador, Stowe. Parece ser um homem digno de se conhecer. Certo. Estação preenchida, rebanho pastoreado e lá vamos nós até Trigger. E como posso chamar você? Humilde marginal? Martelo danês? Sou Eivor, do Clã do Corvo. Temos um assentamento mais para o norte, perto do Rio Nine. Bem, tenho uma dívida com você, Eivor. É um aliado digno. Essa é Lundan, cidade construída por gigantes. É o que dizem. É um lugar antigo e certamente funciona como um. Mas há um mistério aqui que eu adoro. Fui criado aqui, na verdade. Aprendi as escrituras dos apóstolos de Cristo em Lundan Witch, município saxão, passando os muros ocidentais. Você não é um padre, né? Não. Fui criado por eles. E para um bastardo sem um tostão, acabei me saindo bem. Bastardos em um tostão, e agora Bailo destemido de Lundan. Bem, foi Trigger que viu algo em mim. Ele não julga as circunstâncias do meu nascimento. Seus dois braços, direito e esquerdo, um soldado danês, Erk e eu. Erk é um órfão da última horda viking a ficar em Lundan por uma temporada. Já deve fazer uns 2 ou 3 anos. Foi por Trigger que conheci Erk e agora nós, Bailos, andamos pela cidade como pais cuidando dos filhos. Um filho daqui e um danês importado. Entende? Lundan é constituída de muitas peças. Espere, há algo errado. Ferro no ar. Isso é sangue fresco. Eles eram bons homens. O que houve aqui? Deus, não. Não, não, não! Foram 3 flechas até ele morrer. As outras 12 foram um insulto. Senhor, leve estes homens para onde a luz do seu semblante os visite e brilhe sobre eles. Sem forasteiros, estou. É um assunto particular. Não há desconfiança. Eivor me ajudou em uma briga no portão. Mais marginais da guarnição. Só broga de verdade para se garantir contra aqueles bostas. Está na hora de algemar esses homens, Stowe. Não dá para continuar assim. Você deve ser Erk, segundo o Bailo de Lundan. Erk Bodilson, sou eu. Está me dizendo que esse verme me chamou de segundo Bailo? O primeiro no município leste, e a quem confiaria minha vida. Stowe nunca foi bom em julgar caráter. Erk apresenta o Eivor. Ele veio falar com Trigger para selar uma amizade com seu clã. Ele teria recebido você muito bem. Sempre confiava nas pessoas. E isso o trouxe aqui. Encontrou algo? Acabei de chegar. Os assassinos deixaram uma carta no corpo. Vou ver se acho algo. Trigger tinha guardas com ele o tempo todo. Como os assassinos entraram? Ele devia conhecê-los. O suficiente para chegarem perto sem levantar suspeitas. Meu Senhor Jesus Cristo poderia ser qualquer pessoa. Ele governava o município. Minha nossa. Essa carta. Alguém queria que a gente a visse.
De Roma partiu uma ordem de hereges que cultuava as relíquias de uma época antes de Cristo. Erk, ele comentou sobre essa carta. Disse que continha notícias terríveis sobre Lundan. Alerta para três desses pagãos que se infiltraram em Lundan. Seus matadores, imagino. O que foi? Milites obscenos de uma amante. Amantes. Na mesa de Trigger. Ah, sim. O velho era bastante pervertido. Eu sabia. Eu nem pensei que... Ele não queria que soubesse. Era segredo dele. Ferramentas de barbeiro. Afiadas e precisas para fácil abate. Deve ser o que usaram para desprender a cabeça de Trigger do pescoço. Três conjuntos de pegadas. Dois de tamanho médio e um enorme. Consigo entender o motivo disso. Simplesmente, não consigo. Olhe para nós. Conformados enquanto Eivor faz todo o trabalho. Vejo a morte desse homem. Esperem. Tem uma coisa na mão dele. Não era o selo de Trigger? Não. Parece de origem romana. Devia estar em uma carta que ele abriu. Devia ser importante para esse guarda, para ele agarrá-lo mesmo a morrer. Talvez seja o que o levou à morte? Acho que tenho uma boa noção do que houve aqui. Trigger foi atingido na cadeira, provavelmente enquanto lia a carta. Um dos seus guardas pegou o selo e tentou fugir. Ele não conseguiu. Um segundo. Encontrou seu fim na corda, erguido pelo grandão. Um terceiro agressor removeu os olhos e cortou a cabeça de Trigger. Simbólico, talvez. Líder sem cabeça, guarda sem olhos. Os matadores nada temeram. A morte era uma mensagem. Suas pegadas partiram juntas, três pares, voltando para o pátio. A carta fala de A Flecha Três Hereges, mencionados pelos apelidos. A Sanguessuga, A Flecha, A Bússola, assinada por um tal de Pobre Soldado de Cristo. Pobre Soldado. Nome estranho. Três nomes, três matadores, como disse. Por Baldur, pode ser qualquer um em Lundan. Em quem confiaremos? Só nas pessoas dessa sala, receio. Até isso seria imprudente, até sabermos mais. A Flecha é descrita como um invasor danês belicoso. Pode ser muita gente em Lundan. A Sanguessuga vem de Wessex. Lundan também é o lar de muitos deles. E a Bússola, um capitão franco. Menos comum. Mas não me ocorre ninguém. Que símbolo é esse daqui? Eu reconheço isso aí do Templo de Mitra. Passei por ele no caminho. Templo de Mitra. Isso é uma igreja? Uma igreja? Não. Mitra era uma ideia pagã. Um tal de Deus amado pelos antigos soldados que construíram a cidade. A cidade está tomada por covardes.
Podemos ser os próximos se não resolvermos essa fomentação doentia. Eu falei, essa cidade responde a sangue e poder. Devíamos agir. Não posso deixá-lo assim. Ele está... Eu preciso... A igreja vai dar um jeito, Stowe. Não. Não, tem que ser eu. Preciso aprontá-lo para o julgamento. Eu entendo. Mas tome um ar de tempos em tempos. Fede aqui dentro. Vamos, Broga. Bem, agora os moradores sentiram o cheiro desse caos fétido. Explore o templo quanto precisar, Eivor. Fica a leste daqui. Preciso pôr a máscara de baile em um instante. Afastem-se, afastem-se! A luta acabou! Logo faremos uma reunião. Se os Bailos mudarem de ideia, terei que estripá-los e colocar um fantoche no trono de Lundan. Mas Stowe parece um bom homem. Vou confiar em sua palavra. Seja meus olhos, Sunin. Templo de Mitra, bem protegido para um monte de ruínas antigas. Preciso achar a entrada. É melhor não chamar atenção aqui. Ferramentas de cirurgião, feitas à perfeição, como vimos na vila. E tem uma carta aqui, combinando o pagamento para um ferreiro.
mensagens entre a sanguessuga e a bússola. Cura, esquarteja. A sanguessuga é estranha, mas a bússola define os ataques. Bússola tem poder sobre os outros. Ele ordenou que a flecha recrute arqueiros em um mercado no oeste. Vale uma visita. Tenho o suficiente para continuar. Erk e Stow têm que ver tudo isso. Vejo mais sangue derramado no futuro de Lundan. Sunin terá um banquete. Vale a pena falar com algumas pessoas, só digo isso. Trigger não foi morto porque você quer plantar árvores e consertar telhados em Lundan. Não parece mais um banquete para corvos. Eivor, espero que venha com boas descobertas. Algumas folhas de Velino. Mensagens entre membros de uma sociedade secreta. São chamados de a Ordem dos Anciões. Ordem dos Anciões. Essa cabeça aqui nunca ouviu falar. Qual é o propósito deles? Vai demorar um pouco para explicar isso, mas saiba que eu estou aqui para matá-los. Em Lundan, parece que a bússola é o cabeça. A flecha e a sanguessuga são os braços. Nome de bicho e ordens secretas, que besteira! Podemos agir com o que temos? A flecha é um danês que já lutou em muitas batalhas. Seu nome sugere que seja um arqueiro. Aposto que é ele quem está semeando a discórdia entre os daneses em Lundan. Se eu fosse ele, me esconderia entre os soldados, cercado por outros lutadores. A flecha tem ordens da bússola para recrutar soldados em um mercado no oeste. Eu conheço o lugar. A sanguessuga deseja carne. Anda procurando escravos, mas não sei dizer por quê. Encontramos muitos mortos no cais ultimamente, mas nada de escravos. Alguns desaparecidos encontramos em vários lugares. Esquartejados. Meu senhor, Erk. A bússola é um mistério. É mencionado bastante, mas não o bastante para agirmos. Você disse que ele era um capitão franco. Para encontrá-lo, teríamos que observar os navios que circulam pelo Tâmisa. Capitães são transitórios. Pode ser que ele esteja bem longe, escondido. Pode ser. Mas será que gritaria se cortássemos seus braços? Ah, que mente suja para estratégias. Matamos a flecha e a sanguessuga. Daí sentamos e esperamos que a bússola venha até nós. Não vamos perder mais tempo. Encontraremos a flecha e a sanguessuga. Se os matarmos, a bússola volta para o porto. Stow, encontro você no mercado do oeste. Pode deixar. Irei até o cais. Tem mais alguns corpos lá para serem removidos da sujeira. A sanguessuga pode estar de volta. Que Deus esteja conosco, amigos. Que Deus acompanhe e proteja.